É isso aí, voltamos com mais uma aula de biologia e já estamos aqui na reta final, né, Meu professora? Deus, essa já é a nossa aula 41.1. Professora Laíssa, como tá passando rápido? Justamente. Já tá dando aquela saudade no coração, porém a gente não tá só, né, professora? Não. E o que será que a gente vai ver hoje, pessoal? Pois é, a gente vai estar vendo, né, o tecido conjuntivo. Mas antes, Mazinho, faz um print aqui, se vocês quiserem que pegar um perfil nosso. Ai, ai, não pegue Alunos, não, pegue já estamos não. aqui, ó, na aula 41. Isso aí. Então, antes de começar a nossa aula, né? É legal agora. Tem uma homenagem aí que a gente vai fazer, né, professora? Tem, é isso que eu tava falando. A gente tem uma turminha muito especial aqui de um professor top de linha. Joga aí na tela, diretor. Isso aí. A A escola turminha. Tubarão, né? Do município Vale do Paraíso, da CRED Ouro Preto do Oeste, do professor o quê? Anésio. Anésio Rosa, sinta-se abraçados, um abraço forte, apertado para essa turma, galera. E eu vou ficar chateada aqui porque eu não fui convidada para comer esse bolo, eu já falei, né? Quando tiver bolo, torta, eu acho que é torta, né, professora? É, parece uma Parece uma torta. torta. Menina, ainda Torta de piorou. limão, eu acho, Piorou para vocês, viu? Torta? Não, ah, meu pai, não convidaram a gente ia dar um pulo aí no nosso jato. Quem Quando for sabe, né? comida, a gente pega o jato e se manda. Ó, meu Deus, no dia que eu tiver um jato, senhor. É isso aí. Ó, mas essa galerinha do professor Anésio está super animada, professora, com a atividade extra-classe. Gente, a gente sempre diz aqui, quando tiver pronta, manda a foto que a gente pode colocar aqui para vocês, né? A Quem fotinho sabe de a gente faz vocês. aqui uma homenagem, posta aqui. Com certeza. Com certeza, isso mesmo. Então, pessoal, um grande abraço aí aos meus alunos aí da escola Tubarão. Beijos! Beijo no coração para vocês, viu? Galera E linda vamos demais! continuar agora, né, com a nossa aula. Vou pedir para o meu diretor cortar de novo aqui para a telinha, para a gente ver o que que a gente vai aprender, né? Histologia animal, tecido conjuntivo, parte 1. Na histologia, vocês têm que relembrar que a histologia é o estudo dos tecidos. E vale lembrar que o tecido é o quê? É um conjunto de células que vão estar desempenhando uma determinada função, né? Uma observação. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre o tecido propriamente dito e o conjuntivo adiposo. Tudo bem? Vocês vão perceber que esse tecido conjuntivo, que identifica ele, o que diferencia ele dos demais tecidos que nós temos no nosso corpo, é a matriz extracelular. Então, para cada material, para cada consistência desse material, dessa matriz extracelular, você vai ter um tipo de tecido conjuntivo. Tá bom? Então, nessa aula, os dois, propriamente dito, e o conjuntivo adiposo. E esse nome aí, conjuntivo, já está relacionando o quê? Que é um tecido de conexão, pessoal. E mais um ponto aí que é interessante, né, a gente falar, é que ele é de origem mesodérmica. Lembra da aula de embriologia? Dos folhetos embrionários, ectoderme, endoderme, mesoderme? Então, a origem desse tecido é a origem mesodérmica. E ele vai possuir uma diversidade muito grande. Não é à toa que vamos ter, né, a aula do tecido conjuntivo, parte 1, Parte parte dois, é 2, uma parte série. 3. Isso mesmo, professora, é uma série. É. E esse tecido ele vai desempenhar diversas funções no nosso organismo. Exemplo aqui, o preenchimento, a sustentação, a defesa e o armazenamento. Então, de acordo com essa função, a gente vai ter variados tipos de tecido conjuntivo, tá bom? Vocês vão ver e vão posteriormente estar assimilando essa função com o tecido que a gente vai estar falando na aula, Perfeitamente, né, professora. professora? Perfeitamente. Isso Simbora. aí. Então, olha aí, gente, tecido conjuntivo propriamente dito, TCPD. Olha aí, eu até abreviei ele, né? Que Amor! ele é um nome grande, mas TCPD, tá certo, ó. Tecido conjuntivo propriamente dito. eu Muito acho que bem, fica até prof. mais fácil aí, TCPD, vocês já vão gravar aí, né? Ele é caracterizado morfologicamente por apresentar diversos tipos de células imersas em grande quantidade de material extracelular. Olha aí, gente, extra, um grande material que envolve o quê? As células extracelulares. Se vocês vão ver, se vocês observarem aí, né, esse tecido assim de uma forma geral, a gente vê aqui vários tipos de células que estão imersas Então, a gente nele. pode ter células de adipócitos Adipócitas. ou células adiposas, fibras reticulares, fibroblastos, macrófagos, plasmócitos,
fibras de colágeno, fibras elásticas. Então, cada uma dessas estruturas, ela vai estar identificando, vai aparecer em maior quantidade ou uma em menor quantidade em cada um dos tecidos conjuntivos. E vale lembrar aqui, eu vou dar só um exemplo aqui do macrófago, né? Que é uma célula, pessoal, relacionada ao nosso sistema de defesa do nosso corpo, né? Porque é uma célula que ela tem a função, por exemplo, de perceber que ela é uma célula fagocitária, tá bom? Grande, macro, porque ela é grande. Vamos pensar que o macro é uma célula grande quando a gente compara com outros tipos celulares. E uma das funções desse tipo de célula é inocular, por exemplo, uma bactéria, um corpo estranho, uma partícula estranha. Ela persegue estranha, mesmo. Inocula. Tem até uns vídeos muito bacanas que eu já sugiro vocês aí, que vocês que têm aí a internet à disposição de vocês, se vocês puderem dar uma olhada aí nos nossos macrófagos aí, vocês vão gostar de uns videozinhos que tem aí, eles perseguindo aí o corpo Exatamente. Estranho, né, professora Tata? Engloba mesmo, eles mesmo. Isso aí, prosseguindo aqui, né, a matriz, ela é uma massa amorfa, de aspecto gelatinoso e transparente. E ela é constituída por quê? Esse tecido, ele vai ser constituído por quê? Por água e glicoproteínas e uma parte fibrosa de natureza proteica, as fibras do conjuntivo. É só a gente lembrar, né, da questão que esse tecido, esse tipo de tecido, ele vai ter fibras. Fibras muito do conjuntivo. Ele é muito rico em fibra. É mais um ponto aí, né, quando a gente vai fazer a comparação com outros tecidos, que é sempre importante, agora que a gente está começando a entrar no tecido conjuntivo, a gente poder ter essa noção para a gente poder comparar com os Exatamente. Outros tipos que vamos ver mais adiante. A gente vai estudar tecidos que eles são bem justapostos, muito próximos. Então, a matriz não existe, matriz extracelular. O que é matriz extracelular? Vem cá, professora, rapidinho para a gente. Vamos lá, vou aparecer aqui no meio agora. Olha aqui, já ó. Mudei até de posição. A professora lá, essa é uma célula e eu sou outra célula. Então, no tecido conjuntivo, entre nós vai ter muita substância. E no caso desse tecido que nós estamos vendo, o tecido propriamente dito, ele é de consistência gelatinosa. E é aqui que você vai ter todas essas fibroblastos, macrófagos, blá, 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 blá. Tá bom? Essas estruturas celulares. Então, entre as células, você vai ter muita matriz. Vai ter tecido que eles vão vai estar ser assim, coladinho, ó, assim, ó. Justaposto, bem unidos. Como se fosse o tijolinho grudadinho com o outro. Então, cada esses pontos de observação que você tem que fazer a partir de agora para você lembrar mais facilmente, né, professora, na hora Sim. da avaliação, da separação, ou seja, das diferenças entre esses tecidos. Tudo bem? Isso aí. Então, vamos voltar agora aqui para o nosso slide. Só para a gente relembrar aqui mais um ponto aqui, né, da questão do tecido conjuntivo. Vale lembrar, pessoal, que a gente vai ter aqui uma pele, né, uhum. e vamos ter a epiderme, que é a porção, digamos assim, mais externa. Formar o tecido epitelial, que né? forma, né, o nosso tecido epitelial. Abaixo dele, nós vamos ter a derme. E é nessa conjuntura aqui Isso. embaixo, nessa porção que é a derme, é onde a gente vai ter o quê? Tecido conjuntivo. O tecido conjuntivo propriamente dito. Uhum. Tá bom? Então, seria nessa porção aqui. E olha aqui, gente, já tem outro tecido aqui que a gente vai falar daqui a pouco, né, professora? É o tecido adiposo aqui, uhum. que tá abaixo, um pouquinho mais abaixo. Que também é um tecido conjuntivo. Conjuntivo, que vamos... Tá então, aí. Abaixo da epiderme já se encontram os tecidos conjuntivos, tá bom? Isso aí. E prosseguindo aqui, né, as células conjuntivas são de diversos tipos, olha vamos aí. Vamos agora falar de cada uma das principais células do tecido conjuntivo. Anota aí, por favor. Aproveita e faz o captura de tela. Primeiro, fibroblasto. Professor, por que na biologia tem tanto nome diferente? Gente, esse é o motivo pelo qual me apaixonei pela biologia. Quanto mais difícil, mais gostoso é. Coisa muito fácil, é muito... Fibroblasto, gente, é uma célula metabolicamente ativa, contém longos e finos prolongamentos. Então, toda vez que você vê uma unidade celular meio desajeitada, parece que eu tô se esticando umas braços, umas pernas, né? Uns prolongamentos maiores aí, está se falando, então, dos fibroblastos, tá? Dessas unidades celulares que fazem parte do tecido conjuntivo. Isso mesmo. Prosseguindo agora, tá? A gente tem, continuando, né, falando sobre o fibroblasto,
células ricas em retículo rugoso e ribossomo. Vocês lembram a função do ribossomo, pessoal? Do retículo rugoso e ribossomo, eles estão relacionados ao quê? A sintetizar o quê? Proteínas. Né? Que é uma substância muito importante, né? Quando a gente fala do TCPD, que é o tecido conjuntivo propriamente dito. Exatamente. Então, a função, né, é sintetizar as proteínas da substância fundamental e fibras. Então, lembrando aí, esse, né, nome da fibroblastos, né? Fibroblastos, isso mesmo, de fibra. Ligou, gente. Fibroblasto já associa o quê? A fibra. Fibra é uma das substâncias, componentes que fazem parte do tecido propriamente dito. Sempre vai lembrar. E depois a gente vai ver que vai ter uma subdivisão aí mais na frente. Uhum. Mas vamos primeiro ver aqui os componentes. Primeiras unidades celulares. Isso, primeiro fibroblasto, e agora qual é o próximo? Componente celular. Macrófago, eu citei eles, né, agora há pouco, mas olha que imagem bacana. A gente, eu, pelo menos que eu sou da biologia, eu acho a coisa mais linda. E essa imagem é legal porque ela tá ali, várias bactérias do tipo bastão, né, professora? Isso mesmo, né? Quem lembra aí do reino Monera já consegue identificar essas bactérias aí do estilo bacilo, formato de bastão. Então, o macrófago é uma célula ovoide, podendo conter prolongamentos citoplasmáticos e inúmeros lisossomos. Só reforçando aqui, os lisossomos, eles são responsáveis por quê? Digestão. Pela digestão intracelular. Então, lembra que eu falei que essa célula está relacionada ao nosso sistema imunitário? É uma célula de defesa? Isso quer dizer o quê? Que a partir, digamos lá, a partir do momento que ela vê que tem um corpo estranho, uma bactéria que seja, exemplo, né? Tô dando exemplo aqui da bactéria porque a gente já tá vendo a imagem da bactéria. O que esse macrófago ele consegue? Através dos seus pseudópodes, prolongamento citoplasmático, ele vai conseguir englobar essa bactéria pro seu interior e aí a gente vai ter o quê? Os lisossomos para matar, para fazer a digestão, matar nessas, né, bactérias. Então, por isso que essa célula ela é responsável pela fagocitose e pinocitose de partículas estranhas ou não ao organismo. Lembrando que fagocitose é aquele processo que você, esse organismo, no caso essa célula, esse macrófago, vai englobar partículas sólidas. E a pinocitose é aquelas partículas mais líquidas, envoltas por substâncias líquidas, aqui, tá? Né, o Szinho não tá muito legal, esse meu S não tem problema não. Né, o Szinho aqui para ficar mais fácil, né, de sólido. Isso. E essa aqui, né, seria partículas envolta, né, de substâncias líquidas. Né, fagocitose, pinocitose, lembrando, né, que tem essa função. E é isso aí, professora, é importante eu saber isso com certeza. Pessoal. Né, vamos continuar agora. Mastócito. Nossa, mas é muito nome estranho, né, professora? Mas vocês conseguem, vocês são aluno da mediação, vocês estão tendo aqui a melhor aula, pode ter certeza. Né, aula bastante completa sobre o tecido propriamente dito. Ei, Davi, essa aula aí top, hein? Ei, Davi, você agora vai ficar totalmente familiarizado com esse horror de célula que nós temos no nosso corpo. Isso nós estamos falando somente, né, professora Laís? Do tecido conjuntivo propriamente dito. Ou seja, é células em geral que estão no tecido conjuntivo, né? E tem outro aluno aí também que eu vou mandar um alô, é o Eduardo. Também aí, que a professora... Eu vou ainda... Na próxima aula eu lembro. Certo. E falo de qual escola tu é, Eduardo. Mas se não for, eu dentro vou lembrar. Dentro dos vários Eduardos que nós temos, ela vai lembrar eu vou quem lembrar ele que é. A professora mandou que ele tava conversando muito. Eduardo, pelo amor de eu Deus. Eu vou lembrar. Chamar atenção. Vamos Sim. lá. Então, o mastócito é uma célula globosa constituída de heparina, que é uma substância, gente, anticoagulante. Grava esses dois nomezinhos, ó. Grava aí, professora. Ai, mulher. Vamos mudar aí para uma caneta mais forte aí, para os alunos. Ah, é a marca texto aí. Pronto. Eu gosto de... A heparina e a histamina, né? Que é uma substância envolvida nos processos de alergia. Então, a heparina anticoagulante e a histamina desencadeia os processos alérgicos, né? Essa última substância, olha aí, gente, que é a histamina, é liberada em ocasiões de penetração de certos antígenos no organismo e seu contato com os mastócitos. Olha lá. Desencadeando, consequentemente, a reação alérgica, né? Já aconteceu, né, comigo, por exemplo, às vezes um mosquitinho pica a pessoa e ali... Né? A gente tem a chamada reação alérgica. O organismo tem que sinalizar de alguma forma que ele está sendo invadido por algum agente estranho, né? E aí, no caso dos mastócitos, essa histamina vai fazer com que você sinalize isso através de uma reação alérgica. É uma alerta, né? Nada mais é do que uma alerta que alguma coisa
tá estranho no seu corpo ali, né? Aí vai ter toda a situação alérgica. Lembrando que alguns processos, algumas reações alérgicas, elas são mais acentuadas que outras. Umas só a derme fica um pouco irritada, forma aquelas projeçõezinhas na pele. Outras, elas podem causar um impedimento da sua respiração. Gente, por exemplo, que tem, né, alergia à abelha, marimbondo, né? Exatamente. Às vezes, o que para mim não causa tanta reação, para outras pessoas, dependendo do organismo, né, pode levar até a morte. Exatamente. Prosseguindo aqui, vamos falar do plasmócito. Meu Deus, professora, é muito plasmócito, muito cito, muito cito mesmo. É cito de célula, viu? Cito, gramem aqui, que esse cito aqui, ó, tá relacionado à célula. Perfeito. Então, é uma célula rica em retículo endoplasmático rugoso. Mais uma vez aqui, ó, rugoso. Ou granular. Abundante em locais sujeitos à penetração de quê? De bactérias, como, por exemplo, o intestino, pele e locais em que existem infecções crônicas. Produtor de todos os anticorpos no combate a micro-organismos. Professora, então quer dizer que os mastócitos e os plasmócitos têm uma função um pouco parecida? É, mais ou menos. Presta atenção, que os plasmócitos estão relacionados à produção de anticorpos, tá bom? Lá nos mastócitos, eles vão sinalizar algumas reações que identificam que há a presença de um corpo estranho, de um antígeno. Já os plasmócitos, eles já agem para defender, ou seja, produzem os anticorpos, tá bom? Então tá, é sempre importante a gente fazer essa diferenciação, né? Porque realmente, pessoal, às vezes um nome pode confundir na hora de você responder a sua questão, a função. Então vocês já sabendo... Essa diferença, ela é muito importante, principalmente para, né, para quem está se preparando aí para o Enem. Então, né, ele vai ser o produtor de todos os anticorpos no combate ao micro-organismo. E ele é originado no tecido conjuntivo a partir da diferenciação de células conhecidas como os linfócitos B, do tipo B. Né? Mais uma vez, também a gente vai ter uma aula, né, hoje a gente vai estar falando dos linfócitos B. Então, não vou dar spoiler agora, não, mas já é uma deixa para vocês já começarem a pesquisar. Professores presenciais, já põe esses meninos para pesquisar aqui. Esses linfócitos T estão bem relacionados aí com o sistema imunitário, né? Que elas têm sistema imunitário inato, o adquirido. Eles estão presentes em linfócitos T, linfócitos B. E aí a gente está falando do sistema, do tecido conjuntivo. Tá? Falando dos plasmócitos. Então, eles vão se diferenciando a partir desses linfócitos e vão sendo formados. Isso aí. É só um ponto aí que é interessante que vocês saibam. Além disso, né, vamos falar sobre os principais tipos de tecido conjuntivo. Que vale lembrar, né, mais um ponto aí, que o tecido conjuntivo propriamente dito, ele vai ser dividido em dois tipos. Em frouxo. Frouxo, professora, é esse nome mesmo? Frouxo. Frouxo. E o outro em denso. Isso. É isso mesmo, gente. A divisão mas é devido ao que vai ter de... O que ele vai ter dentro dele que vai dar essa característica. Isso, frouxo essa já característica. Tá falando, né? É uma coisa mais maleável. Exatamente. Frouxo, acho que... Realmente, assim, isso aí vocês não vão esquecer. Os meninos adoram calça frouxa, professor. Vocês não vão esquecer, não, tá bom? Então, tecido conjuntivo tecido conjuntivo frouxo. E assim, ele vai servir, a função dele, pessoal, ele serve de apoio ao tecido epitelial, né? Vamos lembrar ali daquela imagem que vocês viram da epiderme e da derme. Então, ele vai servir como esse apoio e a camadas, né? No caso de vasos sanguíneos e os linfáticos. Também é mais um ponto aí com relação a esse tecido, né? Que ele preenche, né, espaços não ocupados por outros tecidos. Ele é maleável, ele vai para um lado, vai para outro, ele vai preenchendo. Por isso que a gente fala que ele é do tipo frouxo. Aí é só para vocês verem aqui que a gente falou aqui das células, né? Olha aqui o mastócito, que a gente citou ainda há pouco. As fibras, né, que fazem parte do tecido conjuntivo, fibra elástica, fibra colágena, tá bom? E também o núcleo do fibroblasto. Lembra daquela célula, né, que está relacionado à fibra, né? Rica em fibra? Olha aqui, mais uma vez vocês conseguem identificar. E a presença aqui dos vasos aí também. É, ó. Aqui a gente tem os vasos. Mas, professora, eu só tô vendo um monte de ponto. Mas olha aqui, deixa eu marcar para vocês os vasinhos aqui, vou fazer de pretinho. É. Ó aqui, ó. Você
Vocês estão vendo, pessoal? É, cadê o outro vaso, menino? É o outro vaso, menino. É um mesmo, né? É. É isso aí mesmo. Ele preenche. Eu acho lado que é aqui outro. Também, né? Olha. Parece também isso aí. É porque é difícil distinguir mesmo, né? Quem nunca viu, trabalhou... Eu até falei pra vocês numa das aulas aí, na sua escola tem aquele laboratório móvel, né? É, Autolab. Você dá uma procurada aí com o seu professor, com o professor de ciências, né? Enfim, pra você dar uma procurada nas lâminas. Eles têm as laminazinhas prontas, então seria interessante você... com certeza vai ter de tecido conjuntivo. Então você dá uma visualizada, dá uma ida lá e vai ser bem legal. Isso aí. Prosseguindo aqui, né? Preenche espaços não ocupados por outros tecidos e apoia e nutre células epiteliais, envolve nervos, músculos e vasos sanguíneos linfáticos. É mais uma função dele, né? E, além disso, faz parte da estrutura de muitos órgãos e desempenha importante papel em processos de cicatrização. É mais um ponto aí. Com relação às fibras agora, né? Essa aqui que eu já até citei aqui para vocês, fibra elástica, fibra colágena, reticular. A gente vai ver agora quais são os tipos, né? As fibras presentes no tecido conjuntivo frouxo são de 3 tipos. Deixa eu só trocar aqui, professora. Fibra colágena, elástica e reticular. A colágena, ela está relacionada à resistência. Elástica eu nem preciso falar, né? Elasticidade e a reticular. As fibras colágenas são constituídas de colágeno, talvez a proteína mais abundante no reino animal. Aí, gente, fica aquela explicação de por que, quando a gente mostra um pouquinho do tecido, do tecido conjuntivo propriamente dito, a questão deles serem ricos em ribossomos e em retículo rugoso. Justamente por quê? Para fazer essa síntese, né, de proteína que posteriormente, né, vai ser bastante abundante nesse tipo de tecido. Prosseguindo aqui, já as fibras reticulares, olha aqui, exemplo aqui da fibra reticular, elas vão ser ramificadas, como vocês estão vendo aí nessa imagem, e elas vão formar um trançado mesmo, né, firme, que liga o tecido conjuntivo aos tecidos vizinhos. Ela vai... É como se fosse uma rede, uma amarração, né, daquelas redes, né, que vai formando para ligar. Eu já pensei naquela rede lá de pescador. Lembra, né? Aquela rede dos pescadores, assim. Vazada, né, Charles? Vazadinho, mas que vai estar ligando o tecido ao outro tecido. Vai conectar, digamos assim. Tá bom? E já falamos do frouxo, agora a gente vai falar do tecido conjuntivo denso. Já tem total diferença com relação ao frouxo, tá bom? No tecido conjuntivo denso, há o predomínio de quê? Fibroblastos. De fibroblastos e fibras colágenas. Lembra que eu falei que as fibras colágenas, elas são mais resistentes? Então, o tecido conjuntivo denso já tá falando aí pra vocês, né? É um tecido mais resistente quando a gente se compara com o frouxo. E dá um exemplo aí, professora, a gente tem a questão, depois a gente fala aí, mas dentro desse tecido aí, um exemplo aí tem a ver com os tendões. Mas a gente vai ver mais, tem mais diferenciação sobre esses tecidos aí. É, vamos prosseguir aqui. O modelado, então dentro dentro desse tecido a gente vai ter o modelado e o não modelado, né? O modelado, ele é formado por fibras colágenas, dispostas em feixes, olha aqui, gente, vai ser dispostas em feixes, com orientação fixa, dando ao tecido características de maior resistência. É como se fosse uma via de mão única. Tá vendo? Tá bem certinho. Eles estão ali, ó. Por mais que eles sejam, né? Eles estão numa única direção, tá bom? Então, né, ela dá essa única direção e faz com que ela tenha o quê? O modelado tenha maior resistência. A tensão do que a dos tecidos não modelados e frouxo. Perfeito. E como eu falei para vocês, né, o exemplo aqui, né, ocorre nos tendões. É só a gente pensar no tendão de Aquiles, que ligam os músculos aos ossos e nos ligamentos que ligam os ossos entre si. Então tem que ser um tecido muito resistente, né? Imaginou você numa corrida? Né? Para realizar certos movimentos, você tem que ter esse apoio, né? E os tendões, o que fazem parte do tecido modelado, vão dar esse apoio. Isso mesmo, e sempre reforçando, o tecido modelado, ele vai ter essa orientação fixa, ele é bem ajustado, uma orientação ajustada que você consegue visualizar, por exemplo, em uma lâmina,
Uhum. Né? Por isso é o rio correndo, né, professora? É, bem ajustado. Aquele rio assim que ele corre vai direitinho, né? Uma única direção que não tem nenhuma interferência nele. E o não modelado? O não modelado a gente vai ver agora. É a minha cabeça. Olha aí, gente. Ó, perceba, só. Perceba a diferença. Ó, enquanto o modelado... É a minha casa dia de sábado. Enquanto o modelado ele tá bem ajustado, tá bem bonitinho. Olha aqui, deu até uma tensão. Nossa, isso aí pra quem é desorganizado, céu, pra quem é organizado, dá até um... É um ó do borogodó. Ei, as fibras colágenas, gente, nesse tecido não modelado, enquanto se distribuído desordenadamente. Por isso que eu falei que é minha casa dia de sábado. É um Deus nos acuda, mas depois eu boto ela bem modeladinha. Dispostas em feixes que não vão apresentar essa orientação fixa. Ocorre na nossa derme, nas cápsulas que envolvem os órgãos. É porque nesses locais não precisa dessa organização toda, professora. Por isso que eu digo assim, uma baguncinha de vez em quando é importante. Por isso que tem, até nos nossos tecidos tem a baguncinha e a coisa mais alinhada, mais ajustada, tá vendo? Pois é. Na membrana que também que envolve os nossos ossos. Então, o não modelado e o modelado, eles fazem parte do tecido conjuntivo denso, tá? É isso aí, alunos. Então, vamos só fazer... Deixa eu só vir aqui pra frente, só pra tirar aqui um ponto aqui, só pra gente reforçar aqui que vocês já viram sobre o tecido conjuntivo propriamente dito. Dentro do que a gente estudou, a gente viu que a gente tem o tecido do tipo frouxo e do tipo denso. Dentro desse denso, a gente vai ter dois tipos, o modelado e o não modelado. O modelado, as fibras de colágenos, elas vão correr em uma única direção. Já no não modelado, que é essa imagem que vocês estão vendo aqui atrás de mim, ela tá toda o quê? Desorganizada, né? Dá até uma vertigem, assim, dependendo da pessoa que olhar, né? Vocês têm que perceber essa diferença. E lembrando, né, que o tecido propriamente dito do tipo denso, ele vai ser rico em quê? Em fibras colágenas. Perfeito. O colágeno, mais uma vez aqui reforçando, eu sei que vocês já devem ter visto aí, né, nos influencers, falando do produtinho, do cremezinho rico em colágeno. Pé de galinha, cuidado, rico, pessoal, cuidado colágeno. Com esses influencers aí que pode estar influenciando só para ganhar o dele, tá? Ah, você compra aquele creminho, passa na sua pele e vai sumir a ruga. Não é bem assim, né, professora? Cuidado com o que o pessoal vende aí na internet. Não é bem assim, gente. Analise colágeno... tudo que vier das redes sociais, gente. Você primeiro vai na origem. De onde eles estão tirando isso? Qual é a fonte? Ela tem uma boa procedência? Se não tiver, já descarta. É, a gente tem que ficar sempre de olho, né? Aproveitando essa deixa aí. Por isso que eu achei importante vir aqui pra frente pra falar aqui pra vocês. Com que muitas pessoas vendem aí pra vocês... Falando que de repente, não, vai ser o melhor, você toma cápsulazinha de colágeno, aquela coisa que a gente vê muito aí na internet, às vezes é uma informação falsa. Então vamos ter cuidado aí. Mas é isso, você tem que saber essa diferença do denso pro frouxo, do não modelado pro modelado, essas diferenças, vocês vão conseguir entender melhor esse tecido. E lembrando sempre que é um tecido de conexão. Exatamente. Então vamos voltar agora, que a gente vai entrar agora no tecido... Adiposo! O segundo tecido da aula de hoje, que tecido é o adiposo. Você já tá lembrando que o adiposo vai lembrar gordura. Gordura lembra o quê, gente? Se você tem... Se você eu é uma lembrei pessoa... do meu pneuzinho que eu tenho aqui na frente. É, professora. Se você é uma pessoa um pouquinho mais forte, né? Mais cheinha, você pode ter mais essa célula adiposa... que vão acumular gordura, mas elas são importantes também, porque uma das funções, que a gente vai ver várias funções aqui, uma das funções ela aguenta impacto, né? A pessoa cair, se tiver só pele e osso, vai machucar mais, quebra mais. A pessoa que é mais fortinha, com muitas células adiposas, ela recebe impacto com menos intensidade, vamos dizer assim. Tem a questão também de ser isolante térmico, daqui a pouco a gente vai estar falando dentro das funções. Tem muitas funções aí. Então, gente, mais um ponto interessante. Lembra da substância extracelular, intracelular? No caso desse tecido aqui, a substância intracelular ela vai ser do tipo reduzida. E as células ricas em lipídios. O que é lipídio mesmo? Vocês lembram daquela aula dos lipídios? Lipídios tem a ver com o quê, professora? Com gordura. Isso mesmo, né? Sólidos. Os esteroides, isso aí. Então, são denominadas células adiposas ou adipócitos. Então, olha aqui que bonitinha a imagem de uma célula, né? Ela é uma célula
comumente igual às outras, só que ela vai ter essa reserva de gordura aqui, tá vendo? Percebam? A reserva de gordura. O citoplasma dela fica espremidinho porque ela vai formar essa... Lembra a célula vegetal? Que ela tem o vacúolo? Aqui nas células adipócitas você vai ter uma grande concentração de, de um reservatório de gordura, tá? Então o citoplasma fica bem espremidinho aí, as outras estruturas, os outros organoides espremidinhos aí num canto dessa célula. Isso aí, gente. E tudo tem uma explicação, né? Como a professora falou, tem funções, tá? Então vamos lá pra gente ver as funções que envolve esse tipo celular. Bora. Tecido conjuntivo adiposo, a função... O primeiro ponto aí é a reserva energética. Lembrando, né, professora, que a nossa primeira reserva energética a gente tem é o carboidrato. Uhum. Tá? Vamos pensar aí na glicose. Então, partiu, não tem glicose, o corpo ele usa o quê? O tecido adiposo. Aí vem a questão da queima de gordura. Né? Então, a principal... Quem já assistiu aqueles filmes, né, professora? Aqueles filmes que demonstram fatos reais, né, de pessoas que sofreram um acidente, caíram no meio da floresta, passaram tantos dias no meio da floresta, elas perdem peso, ficam mais peso, e como é que elas conseguem viver tanto tempo sem se alimentar, né? Justamente por causa dessa reserva no início dessa temporada que eles vão ficar com a ausência de alimento. É isso mesmo, não é à toa que quando a gente vê aquelas catástrofes de pessoas que são soterradas, que ficam, que consegue às vezes, o bombeiro às vezes encontra com 2, 3 dias Exatamente. Após. Tudo isso por quê? Porque ela consegue se manter por causa dessas reservas. O corpo, ele vai tirar dessa energia. Uhum. Então, uma reserva energética. A principal função do tecido é de reserva energética. A principal função, tá, gente? E o depósito de gordura é feito também, né, nas células adiposas, também chamadas de adipócitos. Um outro ponto com relação a, né, ao tecido adiposo é que ele também pode ter a função de ser um isolante térmico. A gente lembra bem, a gente vai lembrar bem da situação dos ursos polares. Isso, vou dos dar animais um exemplo que aqui, vivem. Né? O nosso. Riscou. Quase. Protege esses animais de locais onde a temperatura é muito abaixo de zero, né? Tem locais extremamente. Que a gente pensaria assim, meu Deus, não vai dar para nenhum ser vivo sobreviver aqui. Vai, porque esses animais que estão ali, eles têm essa camada espessa, né, de gordura. Então, ele ajuda também a regular a temperatura corporal, protegendo contra o frio. Então, lógico, né, se você é um pouquinho mais cheinho, fortinho, talvez você transpire até mais, sinta até mais calor do que seu outro colega, por conta dessa questão da reserva de gordura, que por ela... Né, ajudar a regular a temperatura. Aqui, por exemplo, na nossa região, nesses tempos agora, que estava esse calor insano, né, a gente sentiu Sofre muito. Né? Então, tem essa questão também. Então, vamos lá. Reserva energética e isolante térmico. Tem mais uma função? Tem. Né? Outra função, gente, é a função de preenchimento. É mais um ponto aqui, né, que é encontrado ao redor de órgãos e preenchendo espaço de forma que mantenha as estruturas fixas no lugar. Outro ponto é proteção contra os impactos, evita traumatismo protegendo os órgãos internos. Que eu falei lá da questão da queda, né? A pessoa mais fortinha, com essa camada um pouquinho mais acentuada, ou com mais adipócitos, se ela cair de bumbum, tá andando de patins, amortece, né? Tá andando de skate, aí se você cair, essas pessoas têm menos propensão a quebrar, né, fraturar algum osso. É como se amortecesse Exatamente. A queda, pessoal. Então, até mesmo, né, a gordura, eu sei que hoje em dia, com essa questão da internet, de muitos influencers, de repente, hoje o pessoal demoniza a gordura, mas aqui a gente está falando da questão do ponto biológico, bom, ela é importante. Né? Sim, então, com certeza. Então, essa proteção contra impactos, né, que é justamente esse amortecimento dessa queda, né, que venha a ocorrer. Um outro ponto, vamos prosseguir aqui, né, é com relação, pessoal, ao tipo, à classificação.
Ah, é como que essa junção tecido, dessa gordura, né? Desse acúmulo dessa gordura vai acontecer dentro dessa célula. Então, ela pode estar com uma grande concentração, como aí vão formar o adiposo uninocular, ou pode estar em pequenas vesículas de gordura nessa célula, que é o multilocular. E vocês conseguem ver aí na imagem, né? Bem fácil aí, o adiposto unicolar e o multilocular, né? Percebam aí essa disposição da gordura que a professora acabou de citar. É tipo aquele prato gorduroso e depois do detergente, esse multilocular. Ele vai quebrando as moléculas de gordura e deixando separadinhas, né? Isso mesmo. Então, é só a diferença aí para vocês entenderem esses dois tipos de classificação. Um outro ponto aqui, né? É a conceituação. É a conceituação agora do unilocular. As gotas de gordura se reúnem formando uma grande gota, como vocês estão vendo na imagem, por isso recebe o nome de unilocular. Também é conhecido como gordura amarela, coloração que se deve à gordura que contém os pigmentos e vitaminas, por isso que elas têm essa coloração, né? Tá, dos pigmentos e vitaminas presentes ali. Outro ponto aqui agora é o multilocular, né, que é responsável pela regulação da temperatura corporal. Olha aí, gente, esse aí, ele já está mais relacionado ao quê? Né, à temperatura corporal. E ele é encontrado principalmente em animais que invernam, o caso do urso, né, polar ali, que é um exemplo, tá? Recebe esse nome por causa das várias gotas de gordura suspensas no citoplasma, que vocês estão vendo aqui na imagem. Não estou conseguindo aqui, agora consegui mostrar aqui. Né? Recebe esse nome por causa de várias gotas de gordura suspensa no citoplasma dos adipócitos. Também é conhecida como gordura marrom ou parda. Encontra amarelada, né? Era amarelada por conta das vitaminas ali presentes. Nesse tipo aí, ela já vai ser o quê? Conhecida como gordura marrom ou parda. É mais um ponto aí, né? Mais uma deixa aí com relação ao tipo, a classificação desse tecido. Prosseguindo aqui, né, com relação ao tecido conjuntivo adiposo, apesar de ter um papel importante, né, o tecido adiposo é indesejável em excesso, como claro, eu falei, né? Claro, com certeza, tudo em excesso, né, professora? O acúmulo de gordura aumenta o peso e o volume corporal, sobrecarregando o sistema cardiovascular, entre outros. É onde você pode ter o surgimento de arteriosclerose, o entupimento dessas artérias, né, devido a esse acúmulo nas paredes. Porque eles estão presentes? Estão. A gordura está presente no nosso organismo, ela faz bem, tem essa função muito boa. Como a gente viu, várias funções são desempenhadas pelas camadas de gordura. Porém, o acúmulo, o grau acentuado, esse armazenamento e onde ele vai se acumular é que é o problema, né? Se for nas artérias, pode entupir e você ter um problema aí seríssimo, né? Podendo chegar a óbito, né, professora? Isso aí, já estamos chegando aqui no final da nossa aula. Vou pedir para a professora que vinha à frente, né? Chegamos para finalizar aqui, gente. Nessa aula, então, a gente falou sobre esses dois tecidos e a gente vai vir depois com a nossa revisão. E nas aulas seguintes, a gente vai falar mais dos tecidos conjuntivos, né, professora? Com certeza. Até mais. Tchau. Tchau.